Fala aí, pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? Pessoal, chegou a data mais esperada pelos consumidores do ano. Chegou a Black Friday. Aliás, quase chegou, mas eu já vou te pedir um negócio. Se você acha importante, já estava guardando o seu dinheiro para pegar as promoções do fim do ano, sim, é a hora, tá quase na hora. Nesse vídeo eu vou falar para vocês qual é a data da Black Friday de 2022, tá? E vou mostrar para vocês também, falar algumas dicas do que fazer, tá? A primeira dica, pessoal, você vai fazer isso agora. Pega o link que tá na descrição, que é do nosso canal de ofertas, que é lá no Telegram, e você vai pegar, já vai entrar lá. Faz isso agora, tá? Clica lá, entra no canal de ofertas do Telegram e você não vai desativar até o dia 28 as notificações. Depois você continua lá, porque as ofertas a gente posta durante o ano todo, mas você não desativa as notificações, porque vai pipocar oferta de smartphones, TVs, notebooks, outros acessórios menores, coisas da Amazon. Fiquem ligados, pessoal. Mais uma coisinha, este canal não é um canal de vendas, é um canal de review de smartphones. Já trabalho com isso há anos, muitos anos, de smartphones, TVs, notebooks, tablets e outras coisas eletrônicas, fones de ouvido, smartwatches. Mas a gente faz esse tipo de divulgação porque eu tenho um canal de ofertas específico para isso lá no Telegram, tá? Pode entrar lá, não dá para conversar no canal, é só ofertas o tempo todo. Depois que passar a Black Friday, o dia que eu vou falar para vocês, você desativa as notificações e só entra a hora que você quiser, tá? Dentro do canal de ofertas, um negócio legal que é, já dá para ter ideia dos preços lá, porque muita gente fala na Black Fraud, não é? Existe, cara. As empresas já aumentaram os preços dos produtos essa semana que passou. Existe, realmente existe, para pegar aquelas pessoas que estão menos avisadas ou os desavisados. Mais importante, dentro do canal de oferta, a gente não posta oferta que não esteja legal. Já é um negócio muito bom. Mas dentro do canal de ofertas no Telegram, a hora que você clica lá no nosso canal de oferta, você vai ver uma foto minha, um fundo amarelo, uma foto minha. Igual a divulgação do Magalu. Cara, você pesquisa pelo produto. Ah, vou comprar um Galaxy S22, um A33, um M53, um A73. Pesquisa A73, Galaxy A73, Galaxy S22 Ultra. Vai aparecer uma setinha, você vai procurando os anúncios para trás durante o ano todo, você vai chegar no menor preço, nos preços que esses produtos já foram vendidos, sem precisar utilizar uma ferramenta de procura de preços ou de comparação de quanto foi. E aliás, o nosso grupo é mais exato, porque essa semana eu peguei as ferramentas de comparação de preço e elas informavam preços abaixo que nunca houveram. Elas pegam aquelas promoções que só teve naquelas, tipo, vendeu dois aparelhos na madrugada do dia 10 de abril, não, ninguém comprou, velho. Então, dentro do canal de ofertas, você vai ter coisa real, porque a gente postou essas ofertas. Exemplo, o Galaxy S22, no preço real, ele apareceu a R$5.499. Teve cupom nosso da Magalu, cupom exclusivo, que saiu por R$5.300 e alguma coisa. Tá? Eu sei que teve gente que comprou mais barato que isso, mas aí é cliente ouro, promoção do banco não sei o quê, cumulativa com cashback não sei da onde. Então se liga, entra no canal de ofertas. É a primeira coisa. Se você gosta da sua mãe, do seu pai, do seu tio, gosta de alguém, compartilha a ideia. Pega o link que tá lá na descrição, segurou, copiou, manda no WhatsApp pro amigo, pra mãe, pro tio, pra galera ficar esperta nas ofertas. Olha lá, hein? Corre o risco desse grupo encher e você não receber as ofertas. Não tô de brincadeira. Eu tô achando que isso vai acontecer. Enfim, a Black Friday 2022 ocorre no dia 25, pessoal. É uma sexta-feira. É a última sexta-feira de novembro. É assim. Sempre foi assim, por tradição. Esse negócio começou lá nos Estados Unidos. Acho que a primeira vez que aconteceu foi lá perto de 1950, tá? É a última sexta-feira do ano. Do ano não, de novembro. E aí aqui no Brasil a gente já há vários anos adotou a mesma prática. Então, dia 25 é o dia da Black Friday. Essas promoções, não espere só o dia 25, tá? Esse vídeo aqui eu tô gravando na terça-feira, hoje é terça-feira, dia 15. Até a sexta, eu acho que já vai ter muita promoção chegando, real. Entra no canal de ofertas. Eu vou fazer vídeo falando de promoções? Vou, mas é mais rápido lá no canal de ofertas. Se sair oferta que eu acho relevante, eu vou fazer vídeo dos produtos que vendem mais?
mais procurados pra galera que quer os smartphones, por exemplo, top de linha? Vou fazer, mas dentro do canal de oferta você vai ter certeza. E não precisa esperar a sexta-feira, dia 25. Porque a pergunta que eu mais recebo é: no dia 25 vai estar mais barato? Às vezes não. Por exemplo, a Magalu faz ofertas antecipadas e eu sei disso. Sexta-feira ou quinta-feira já, pode esperar. Entra no canal de ofertas aí. Pode esperar que já vai ter promoção. Aliás, já tava rolando umas, mas aparece um selo de Black. Se o produto que a gente postar dentro do canal tiver um selo de Black já a hora que você clicar no link e for pra loja, esse produto não vai ser vendido mais barato no dia 25. Ele já tá com preço de Black. Certo? Então não precisa esperar o dia 25. As ofertas são no dia 25, 26, 27 e 28. Então é a Black Friday, que é a sexta-feira. Friday é sexta-feira, tá? O sábado, que é as ofertas do sábado, o domingo e algumas ofertas, coisas que não venderam até segunda e que às vezes pessoas compraram, desistiram da compra, cancelou no cartão, voltam para algumas ofertas na Cyber Monday. Então, 25, 26, 27 e talvez 28. Mas você pode comprar antes. Apareceu, ou a gente escrevendo ou não, você entrou pelo link nosso do canal de ofertas, apareceu oferta Black, por exemplo, da Magalu, compra e não espera. Ah, será que vai baixar mais? Eu não esperaria, certo? Procura aí o preço que já viu mais barato dentro do próprio canal de ofertas, pesquisando. Tem uma lupa lá para você pesquisar. Cara, e compra. Este canal aqui não é nenhuma loja. Aqui a gente vai fazer a indicação das lojas onde as ofertas estão acontecendo. Então, se você comprar, por exemplo, pela Magalu, vai aparecer lá Magazine Mundo Geek, vai aparecer uma foto minha, um fundo amarelo. Não é minha loja, é a vitrine que a Magalu exige que a gente coloque uma foto para divulgar as promoções. Então, você não está comprando de mim. Tudo que você comprar pelos links do canal de ofertas ou pelos links que a gente eventualmente deixar na descrição dos vídeos do YouTube como esse, você está comprando das lojas direto. Divulgação a gente faz da Magalu, que é Magazine Luiza, da Americanas, do Shoptime, do Submarino, da Amazon, da Fast Shop e vários lugares. Então, vai rolar ofertas de iPhone 13, iPhone 12, iPhone 11, Galaxy S22, S22 Plus, S22 Ultra, A73, M53, TVs, notebooks, acessórios, baterias, powerbank, carregador, cabo, muita coisa, pessoal. Sério, entra aí no canal de ofertas. Eu tô divulgando isso antes para você ficar esperto. E compartilha, não seja egoísta. Compartilha com a galera que você gosta para o pessoal poder comprar também as coisas barato. E sério, existe o lance da Black Friday, mas não é assim que acontece para quem tá ligado nos preços. Então entra hoje já, vê os preços que vão aparecer esses dias e pode pesquisar, como eu disse, os preços que já rolou o ano inteiro. Beleza? Desse jeito você vai ter certeza que vai comprar com o melhor preço e eu, se ver um preço bom, não aguardaria para ver se isso vai melhorar mais. Mais um recadinho para vocês. Vocês viram que no título do vídeo, muita gente provavelmente, se não viu o final do vídeo, já deve ter escrito aí na seção de comentários. O título está escrito errado. Não é assim que se escreve Black Friday. Não, mas é assim que a maioria da galera escreve, certo? Inglês é ensinado nas escolas do Brasil, mas nem todo mundo tem um certo nível bom de inglês. E ninguém é obrigado a saber também como que escreve, já que a gente fala português no Brasil, certo? Então, eu escrevi do jeito que a galera procura nas pesquisas. Por isso que está escrito Black sem o C antes do K. Black, é B-L-A-C-K. Não é como está escrito no título aí, certo? E Friday é F-R-I. D-A-Y, Friday, não como eu escrevi aí também, certo? Mas é como o pessoal procura. Então, só para deixar claro, porque eu sei que tem gente que já desceu na seção de comentários para corrigir o título, e eu só coloquei dessa maneira porque nas pesquisas aparece que o pessoal procura desta maneira. Então, quero ver se o YouTube vai entregar dessa maneira, porque é desse jeito que é pesquisado. Pessoal, do mais, fica no canal de ofertas, tá? Neste canal aqui, eu faço vídeos quando aparecem as promoções boas, mas no canal de ofertas a gente posta primeiro, durante todo ano, não precisa sair. Só desativa as notificações se você não quiser ser notificado de todas as postagens que a gente faz durante o dia. Desabilita depois da Black, dia 29, dia 30, desabilita, porque aí você só entra lá no canal de ofertas, fala, ah, vou comprar tal coisa, deixa eu ver se tá lá, se a galera tá postando, aí você entra a hora que você quiser. Ou se quiser deixar ativado, tem gente que fica com as notificações ativadas, porque por incrível que pareça, bom, não tão incrível assim, a gente tem um monte de revendedor, a galera que pega as ofertas que aparece e revende na cidade dela depois os eletrônicos,
dentro do canal de ofertas, a gente posta a maioria das vezes eletrônicos. Na Black agora a gente vai postar também air fryer, essas coisinhas do dia a dia que a galera usa, mas geralmente eletrônicos. E a galera compra, fica com as notificações ativadas. Eu sei porque eu trato com essa galera no WhatsApp. A galera vem tirar dúvidas comigo. E revende na cidade delas, porque elas pegam as promoções e conseguem vender num preço melhor no parcelado e ganhar dinheiro ainda. Enfim, pessoal, Black, dá pra aproveitar, dá pra comprar as coisas barato, dá pra ganhar dinheiro até com a Black. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Então, Black é dia 25 de novembro, pessoal. Se gostou, aproveite. Se chegou nesse vídeo só pela Black, fica aqui no canal, porque a gente faz reviews o ano todo. E se você gosta de saber sempre muito da qualidade das câmeras dos aparelhos, a gente faz teste de câmera aqui demais. Combate de um contra o outro. A opinião sobre as câmeras eu dou aqui, dou nos meus stories também lá no Instagram. E estamos lá no TikTok também. O arroba deve estar aparecendo aí, se não, tá na descrição do vídeo também. Enfim, aqui você fica sabendo qual smartphone tem melhor câmera, caso você goste de selfies boas, câmera traseira boa, gosta de ter qualidade boa, é um produtor de conteúdo e quer saber qual câmera você compra ou qual celular, cara, se vier falar comigo, pode ter certeza que eu vou dar dica para vocês, porque eu adoro câmeras, aliás, é uma das profissões que temos aqui no currículo. Beleza? Até o próximo vídeo, pessoal. Boas compras, utilize o canal.